Olá pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é Cássia, do canal Alvorecer da Vida Terapias. Vamos a mais um áudio vídeo de reflexões sobre a jornada, quando eu trago alguns temas para que cada um possa ouvir, sentir, refletir, ver como reverbera, ressoa no próprio coração o que eu trago, para que encontre as próprias respostas, tá? Às vezes pode parecer um pouco confuso, não muito linear, mas é por aí mesmo, tá? Lembrando que são áudios que eu gravo ao longo do dia, então às vezes tem algum barulho de fundo. Eu às vezes eu fico enrolando para gravar esses áudios e eu tenho que gravar quando vem para mim um insight, a intuição, a canalização, porque senão eu vou meio perdendo a informação. E aí eu tô aqui para gravar. O que que eu quero conversar com vocês hoje, tá? E não à toa as visualizações aqui de reflexões sobre a jornada, elas são menores. Eu acredito que isso se deve porque são pessoas que compreenderam que uma jornada amorosa, de conexão de alma, seja chama gêmea, alma afim, ela tá atrelada a um despertar espiritual. Nova era, 5D, esse monte de coisa, né, gente? E eu tô na caminhada e na jornada com vocês, né? Tanto que eu sempre falo, assim, vocês podem tranquilamente ver vídeos mais antigos. Mas ajustem também com os vídeos novos, vamos dizer assim, porque eu mudei muitas concepções minhas ao longo da jornada e eu diria que o último mês e meio isso tá até mais forte. E eu vou deixar na descrição aqui dois vídeos que me levaram a reflexões muito interessantes, que falam sobre hologramas, tá? E aí eu vou explicar com o que ficou para mim. Eu até pensei em rever esses vídeos de novo para explicar para vocês, porque eu tenho a impressão que eu meio esqueci assim uma parte. E meio do céu, casa da carreira em virgem é um saco, gente, porque a gente é muito exigente. Mas são vídeos longos e eu não vou ver de novo. Então, quem se interessar, olha na descrição. Mas eu tenho certeza que eu vou explicar para vocês dentro do que eu escutei é permitido. Dentro do que é para explicar. Então, o holograma, ele é uma distorção da realidade. É algo que não é necessariamente verdadeiro, né? E aí a gente já abre para inúmeras reflexões, né? Será que existe verdade? Ou existe a minha verdade? Começa daí. Mas o holograma, ele seria algo incutido, produzido, provocado em você. E isso tem tudo a ver com a grade ou malha energética planetária, tá? Então, o que que acontece? Desde que o mundo é mundo, a Terra é Terra, a gente tem uma grade planetária, energética, que é como se fosse uma grade de informações. Isso tem a ver um pouco com o campo que a gente fala, o campo morfogenético, tá? Tem uma certa relação também com o registro akáshico, tá? Mas são informações que são armazenadas ali. Então, nessa malha energética tem de tudo, gente, tá? Desde lá, da pré-história, Idade Média, até agora. Isso tanto de informações coletivas, quanto informações, da sua individualidade, vamos dizer assim. Então, o que que acontece? Quando a gente está com uma vibração mais baixa, a gente vai estar se conectando lá com as energias mais baixas dessa malha. Quando a gente está numa energia mais alta,
a gente se conecta com essas energias mais altas. Só que qual a grande questão? Pelo histórico que a gente tem aqui, a gente tem muito mais energia em baixa vibração do que em alta vibração. Por isso que é tão difícil, muitas vezes, a gente conseguir, vamos dizer assim, ficar bem o tempo inteiro, tá? E isso vai ressoar completamente nas questões amorosas. Por quê? Independente de você ser homem ou mulher, num relacionamento hétero ou homo, divino masculino ou feminino, nós temos vivências de muitas coisas que, vamos dizer assim, não deram certo, né? Pelo grau de consciência diferente que a gente tinha, que as pessoas tinham, que a coletividade tinha, tá? Então, o que que acontece? Amor platônico, pessoas que foram pra guerra, mortes, gente que por causa de dote casou com outra pessoa, todas essas historiadas aí de filme, mas que quando a gente começa a ver vidas passadas da gente, a gente vê que aconteceu tudo, né? A gente viveu quase todos os papéis. Então, quando a gente tá numa energia mais baixa, a gente se conecta com esse campo, tá? E aí a gente vai entrar nas questões de conexão de alma, chama gêmea e alma gêmea, tá? Essas relações são relações baseadas em espelhamento, em traumas, dores que precisam ser olhadas e curadas, certo? E quais coisas que vão ter que ser olhadas e curadas? Me deu até dor de cabeça aqui. Essas coisas aí que eu tô falando. Só que a questão é a gente entrar, olhar, curar e sair. Porque se a gente ficar vibrando nisso, a gente tem mais do mesmo. Bem aquela coisa de lei da atração, tá? Essa é uma das coisas. Outra coisa que eu tenho me questionado muito, muito, é o quanto a gente tem hologramas de chama gêmea e alma gêmea. Cássia, o que que você está querendo dizer com isso? Que podem e devem haver informações armazenadas nessa malha energética. Que quando a gente se conecta com o nome chama gêmea, twin flame, alma gêmea, soulmate, a gente acessa essas informações. Só que o que que tem nessa malha, gente, sobre chama gêmea e alma gêmea? São amores raros, amores impossíveis, amores com muito espelhamento, precisa de muita cura, muito merecimento. São todas as informações que estão nessa malha. Só que da mesma maneira como a gente não vive hoje mais como vivia na Idade Média, as conexões de alma, elas não estão mais na mesma configuração de que 20 anos atrás, que não tá tão longe assim. E aí a gente vai ter que se conectar de novo numa frequência maior para criar uma outra informação nessa malha energética. Só que assim, é meio como se a gente fosse os pioneiros e pioneiras para criar essa energia nova. Então, é aí que a gente precisa manter nossa vibração bem alta. E isso também explica, tá, pessoal, por que as leituras de tarô, elas ressoam tanto para tantas pessoas. São pessoas que estão acessando essa determinada malha energética. Vocês podem ver. Tem canais que têm mais ou menos o mesmo tema. No caso, tarô, vamos pegar. E tem canais que tem uns temas diferentes. Por quê? Porque a egrégora é diferente e a malha energética que está sendo acessada é diferente, tá? Isso também é importante destacar. E aí, estudando e aprimorando e tal, eu cheguei a um vídeo que agora eu já não vou saber mais qual é, mas que é de um desses dois canais que vai estar na descrição. Comentando que da mesma maneira que a gente é um ser em expansão, em evolução, a Terra, o planeta Terra também é um ser em expansão e evolução. E da mesma maneira que a gente consegue ancorar determinada energia,
o planeta também consegue ancorar determinado grau de energia, certo? Então vamos supor que a Terra ancora 1.000 alguma coisa, tá? Só cabe dentro do planeta 1.000 alguma coisa, 1.000 unidades de alguma coisa. E aí a gente sabe, tá, que conexões de alma, chama gêmea, e alma gêmea ancoram luz, certo? E essa luz, ela dissolve malha energética negativa, tá? Então aí a gente começa a entender por que por muito tempo foi tão raro conexões de alma, tá? Principalmente chama gêmea. Por quê? Porque a Terra não suportava tanta energia, tá? Não tinha como ela ancorar, porque o aprendizado que ela estava tendo com os seres que aqui estavam tinham que ter um aprendizado numa frequência mais baixa, 11 e 11 agora aqui. E conforme a Terra está em expansão, essa energia está aumentando e está ancorando mais conexões de alma. E aí eu fiquei pensando, ora bolas, não foi ora bolas que eu pensei, foi um palavrão. Então, por que que ainda, embora a gente venha sabendo de muitas uniões, por que que ainda tem muita gente fora da união? Aí entra a explicação disso que eu estava falando, da frequência que a gente se conecta dessa malha, para explicar por que que a gente ainda está nesse processo mais difícil, até por essas crenças, esses hologramas que a gente ficou acessando, de que é raro, que é difícil, que isso, que aquilo. Não, de novo, tá, pessoal? Não que não tenham que haver curas, mas eu sinto que talvez as nossas crenças estão prolongando um pouco mais do que precisaria para a gente manifestar esse amor verdadeiro nas nossas vidas, tá? E aí, eu sempre escutei Vertigo do U2, o Bono começa cantando 1, 2, 3, 14. E é uma música que sai bastante aqui nas leituras de tarô. E eu sempre tive uma coisa assim: quando três casais se unirem, 14 se unem. Quando três casais se unirem, 14 se unem. E é isso, gente. Quanto mais chama tiver em união, mais luz é ancorada na Terra, mais a própria Terra expande e mais luz ela permite que seja ancorada. Então aí a gente vira, passa a ter um ciclo virtuoso. Mais energia a Terra ancora, mais permite uniões, mais uniões ocorrem, mais luz é jogada na Terra, mais a Terra expande, mais uniões acontecem. Então, pensar sobre isso, sentir sobre isso, ter consciência sobre isso, faz com que nós possamos mudar a frequência dos nossos pensamentos, dos nossos sentimentos, das nossas ações e da maneira como a gente vê a nossa jornada pessoal e espiritual e a nossa jornada de chama gêmea e alma gêmea, tá? Porque daí também, por que que isso acontece? Quanto mais união acontece, porque aí a gente vai nutrindo essa grade energética, com a energia de união, vamos falar assim, né? Com a crença na união. Então, é um negócio bem maluco de se pensar, não é um negócio fácil de explicar. Eu espero que tenha ficado claro para vocês. Se vocês quiserem saber mais detalhes técnicos, esses vídeos na descrição podem ajudar vocês. E eu sinto que é isso que eu tinha para falar por hoje para vocês. E deixo um beijo a todos, para minha chama também. E até o próximo áudio-vídeo. Tchauzinho!